foi boa de dizer. Ah, tá sim, tá. Não, não tive do foto. Ah, sei que foi piada, pois. Ah, uma imagem uma tata e babá e tudo. Ai. Menina tá. Ilana, não há nem tempo para falar só. E a Lula nem arrasou. Não cabe esta coisa bem. Não, não cabe a dama. Não me chabate e fico com a Lula. אני חוזרת ביום שבת. אז אולי גם אני. אולי את בעצם התפילה שלי. בגיל צעיר יותר. כי את באמת את דומה לאיך שהייתי נראית כשהייתי בקטנה.